Bom dia, Turende. Bom vindo na nossa EU Desk Curaçao Fund Week, celebrando naturalmente, temos de laster dia, de celebração de intensimão, bem de informação sumamente relevante, o Hopi, a gente que atende nos webinars e também evento que nós temos aqui na Marriott. E para Awe, nós queremos também, mas danke para aceitar nossa invitação e participar na nossa webinar de Awe, que também está sumamente interessante com os jovens diáspora, que está ativo em politics e governação, aí na Europa e na Holanda. Meu nome é Eunice Eisen, eu sou moderador. Nós temos tiki tempo, desde que faço uso de tempo para nos passar meia hora. A única coisa que me avisa ainda tá, é a sessão aqui no ser gravar. Se botim problema com essa aqui, nós está aconselhado para ser o screen, assim, vou quedar incógnito. Awe, nós também papel com dois diáspora, eu prometo a Canville Kleimuder. Canville, bom dia. Canville, mesmo, introduzir isso mesmo. E o tema de Awe, de enquadro de lo que Canville vai trazer, tá? Kiko, tá? E skills e tools, não vou mestre, como diáspora, como um juriteira, vivendo na Holanda, na Europa, para propor. Participar, penetrar e diventa infraestrutura político na un nível alto, que quindi de daadwerkelijk participar in elezioni e anche infrastruttura di attendere organizzazioni. Canfield forma parte di GroenLinks, PvdA, in momento non aki, ma bien come sanno score in elezioni dell'Astri, già è nota, e lo quale non sta che, però. Un danara Helaas. e la crece, anto ibosana join, imitando nabu the floor canvel pa asenos kumisa mesora. Bontari, en dus dank je trouwens voor de invitation die via die ABO en met EU Desk. Meneer Warbisakawa, mijn naam is Kemper Kleinmoeder. Mijn naam is Vivian Hopi en Corso. Maar ik ben hier in Holland om te studeren International Business and Management. Dus ik master's in International European Governance. Nu ben ik hier met de leader campagne van het partij GroenLinks, of ook heb ik de GroenLinks PvdA sinds de laatste election. En durante mijn tijd van studie heb ik met de voorzitter die met de zaak gepraat die mijn universiteit, ik heb met dit is honor voor representeren maas 40.000 studenten die op school. Sim, não, tremendo, me te querer, nos turra, tá compreender, cava com ativo no botar na Holanda aí. Canvel, bom tópico já é, tá, é tools e, metnama também, é skills, não como me setim, of desarrollar, posso bom dinar mesora, botim com desarrollar, não, como me se desarrollar para o porta ativo. Dengue, ribenifel com Abo está participando agora aqui politicamente e também como vai desenvolver essa aqui, né? Que é o trajeto bacana para desenvolver. Então, assim, é para nós por inspirar outro diáspora, mas também é na Bibana Corsau e na Europa também, o que trenta política por sim, a Forige e ser inspirado. Dank je, bom pergunta, dank je pergunta. Para mim, seguro, lo qual, uma coisa que me será develop, ou aqui na Holanda, seguro, é parte de mondigheid. Então, no mondigheid, as in, tá brutal, tem outra pessoa, para mondigheid, as in, se bo tem opinião, make sure bo papi bo opinião aí, bo underbau bo opinião, so no, roupa somar algo, pero bo underbau bo opinião, anto tá assertivo, tá, me tem esse aí. Posso essa aqui tá é start from minha experiência do start foi tu com se porque build up o network ou se porque accomplish que eu tá aqui na Holanda ou mundialmente ou mesmo tem skills na aí
Ik zei durante mijn tempo, maar voor develop met mensen eerlijk kunnen. Dus dat is een kost om mij te gaan en mensen horen om je landen. En toen. ¿Qué Cuba experiencia promete Cuba llegas en el León? No, durante, wat ik praat, durante de reunión bijvoorbeeld, de mensen die praat, of hoe nog wat daar, si bueno pa bo mes tu reda pa pe over anto nunca bo punt of nunca bo punt bo perspectiva no tega di land so you know de un trabo like hey kiko abo da pensa Sí. opi ya es una kuta opi bon de papia nada papia na opinion nada explica tu cos per nunca abo de gran bird so bota me tin assertive Asertivo. assertivo sa para estabilidade mo sapato para o cara tingo em brain energy se não nunca pode ganhar bird. Então, quebo chance. Sim, quebo momento na quebo chance segura por barrack and também tem o da barrack no qual ontem na visa ando sigue build up por isso aí esse é um flow mais natural para o papel bobo ando se bobo há se sei bota cria um network mais fácil. Posso se botar assertivo, se botar em boa opinião, botar ganhar também com o reino na ding e reunião, ou é bubble e tampa, as cabos, hey, você é ponto por isso tá opi importante, ou é ponto por isso tá, não tá lo qual ama pensa, ou tá outra perspectiva, and assim é botar muda criar um network, sim, se vai para for, há se extra mile para bo build up um network, so aqui na Holanda, mundialmente, se bo não tem um network, bo não tem a machaleu. Vou botar the greatest speaker possibility in network, vou ter uma chaleira. And lastly, no me que lê, tá, tem um, a parte de ter uma opinião underbound, tem um plano também. Você tem uma opinião, você sabe o que é assim, você sabe onde você chega, por um plano também para, ok, assim que me chega é meta, ou assim que me accomplish, ou qual me accomplish. Posso, aqui na Holanda, se você não tem um plano, você vai ganhar, mas se você tem um bom network, você vai ganhar mais dinheiro. Então, o bom network também dá o que chega, é a destination que você chega. Anteri, ora vou papi di planto, un plan personal di un nuovo che cresce vai, o un plan pa e lo qual pa ser discuti den reunion. Chi, questo dos plan portin, eh? Sì, Porti sicuro, il sicuro. tema, anto boke, boti un plan che sì, però boti un plan personal tamme. Sicuro è plan personal, bo messe por team essere definì, like un chi ami che ha si, chi ami che ha si pa mi mes o pa mi isla. And or bo ti e plan e pa bo mes o pa bo isla, bo sa, ok, esak te mi plan, a sneak im di egele, esak te tipo di network kumiti go bo pa mi eginan, and esak te tipo di gena ku mi mes bo komunika kune, assertivamente, pa mi po llega e plan e, o pa mi po, cristallizar lo cual me queda para mi mes o para mi país. Ora, vos papà di un network, e network è un network di diaspora, cosa non spusta click, ma scopo su rank mondo tour gruppo tur nacionalità a che na corso ta mo mi re che olandese tan tur ta bola untu na corso no sta met na holanda come ju corso no sta met asia bota besa ta e network e ta incluita ambe diaspora of mas bien e hen an kupor uta ding e area di politica. Não, eigenlijk tot dos. Voor zo'n botimbo diaspora, die maas hen ding diaspora kunt aanmaken bij een mensen direction kubo. Dus je moet brengen naar mij, un, wat je dan de boem is, en dat is zo'n importante, si boeke, van de nation builders wordt, je doet mensen aan dos, dan tamit een groep die netwerk kunt aanmaken voor je dat abo, je dat otro pa jega, a greater plan, wat kristallisatie, uiteindelijk het doel eigenlijk. Nou, papiabo. Aparte die eigen diaspora, daarmee hebben we een partij internationaal. Pasoo, een partij internationaal, daar hebben we een perspectief van nobel ku abo of po eigen diaspora no tien. En dus is het daarmee importante, pas we tien, ze toedos banen met daar, pas we tien toe inval zoeken dan. Pa preparar botar mesmo para o plano
aan het preparatie moet daar een paar alsjeblieft maar waterdicht possible. Então, como a experiência e o apoio de network, com ela vai smooth, ou tem que ter extra, tem extra incentives, como mesmo tem que focus riba de conhecer vai. Smooth, não é que é smooth, mas ora, botingo tareba de anto compreender também que tá outra pessoa su ideia na o que outra pessoa que faz, o que outra pessoa que logra. Passou por se não sabe que é outra pessoa sua ideia tá ou su maneira tá, bono por forma um bom network que persona aqui. Ok, quer dizer, vou buscar gelijkgestemden. Niet per se gelijkgestemde, maar wel misschien wel mensenkennis. Maar kom wanneer, oké, kom een persona kom je niet die laten kie, dat pens, dat komt dat functioneren, kie kom dat zo drijfveren dan. Ja. Die nemen voor, wat zou kunnen communiceren met otro, aan de dos kunnen traken met otro. En dus Okay. een goede samenwerking met otro, na misschien kabel euren, voor otro handen dan, Mm-hmm. denk dat net. Wanneer dat wij recommendaan wende, bijvoorbeeld, recommendaar we einde, als je niet confiance in de persoon. Of Ja, als je een goede samenwerking hebt. Of als je een ja. goede persoon hebt. Of als je een goede samenwerking met persoon hebt. Ik wil daarbij recommenderen naar een volgende Okay. persoon. Sim, seguro, seguro. E nós te imaginamos aqui vou plantar para subir a mira de Gilberto, tá? Adriana, tá conosco. Vai, o Fribeje, bom menino, Gilberto. Agora, escutar-me? Ainda querer. Sim, ok. Sim. Sim, me escute, Bussan. Ok. Não, pô. Kenville, nós te imaginamos aqui que tá bom. Focus, que tá bom. Plano, que bota end in mind, Pablo. Me planta uiteindelijk para seguir werken bij Europese niveau. Sim. Por seguro, jullie nos isso na nossa mente, corso, met de mens menace na corso. Pero nos, como isso no país, nosso rumano está de outro. Nos, Bonaire, Aruba, Saba, Saint Martin Station. Nosso rumano de outro, dus, me decidi build up my network, my ideeën naar Papua, contribuer back, via die Hulana, via die Europa back, naar mijn Isenang. Porta, zei Lotta, aqui não porta dat ding, de Europa of Europees Parlement, zei nog steeds Ja, waar, dus. pero zei de plan zie. Oké, dus nós lopen mirabo af de Tweede Kamer, af de Parlamento Europeo. Is het daar? Es el onde eindelijk een plan naar zie. Als je hem ziet, dan kun je voor jou de mijn comunidad via die landen, moet je naar back naar mijn comunidad. Oké, nou, maar dank je, Kendall. Dank je Ik wel. heb een éxito. Conta com meu apoio completo e me te querer aqui na Corsol também nos apoiar turnos diáspora seguro com Nantin Corsol e outro Islã também na Pecha, assim. Me também over para Gilberto. Gilberto, bom dia. Vou atender a mim? Não. Gilberto? Alô? Gilberto? Bom dia, tanki per pazienza in primo luogo, mi date in mi danno un'altra session come mi cercavi papi, il Sì. programma da 5 minuti là. Yeah, ok. Però botei la grossa, come si è messo Gilberto? Possiamo ascoltarmi buono, ok? Sì, non si ascoltiamo. Ah, vado ascoltiamo? Possiamo ascoltarmi, mamma mia, ok? Sì. Ah, vado ascoltiamo? Mi ascolti abbastanza? Ok. Botiamo ne di Vries. E la vai. E la caio. Yeah. Ok, tu restem com o Gilberto da Bimbeck. Toque-me-te uma pergunta, Kendall. Agora vai indicar que o botinho está assertivo, pero no ambuscado. Então, escrita uno, e hoje já, botinho três, vou planar underbolt de lante. É outro um scale, que bom, você tem uma confiança no que bota três de lante. Mas assim, bota de um meeting grande, com o PND, versa acaba de política ou de governance estrutura aí e tá pedi algo digo agora me Kiko ajudavo para porá tá tinha confiança de três se vou conseguir antes botar bom mas se tem manuento na Cuba falha
Pero Cuba perseverar, não. Sim, sobre isso, botar em algum momento, não, que ela vai platelos, no último momento, não, que ela vai as planned, pero, para minha experiência, seria importante, um, preparar, foi adiantar, entretanto, vai ter reunião com o grupo e ainda conversar, tá bom, a tua coisa, o network, e ainda com, também, tem que experiência, tem field day, que eu botar dialogar com ela, hey, essa é a minha ideia, aqui é a bota pensa, de dia, of, que bom, se botar a discussão com ele, com tem experiência de esse setor, e promete que vai ter reunião, botar para com mais confiança, tá? Só botar com o local, botar pensando que não está somente um curso para a busca dele na Wikipedia, pero vai ganhar input também de renda com experto na área aqui, com anabo feedback também do qual, bom plano, então. Então, se tem confiança e que o botinho, todo papel, mas meu tempo reunião não também. Seguro, seguro. Gilberto, mi mira que botei, pero Me tei back, sim, você escuta ok. me? Sim, agora se não se escutava, pero nós outros miravam. Vou apagar meu vídeo just in case, pessoal. Aqui, tu coisa, mané, que não sabe, vou preparar para ti mesmo, coisa vai com out of plan, and this is the latter like away. Sim, não worry. Lá que nós vai minha sora ou ferviva lo que, pois nós admirava o cabo, porque se é vídeo da estroba para participar ativo, me tá pensando no seu aco, Antônio, agora que nós está siga sne que cubo, pois nós um sobra macha tempo. Gilberto, grafmi da que para vou introduzir o meu corpo, não siga riba, e aspecto com a vou crescer de lante. Alô? Ok, bom. Sim, mitei. Ok. Mi nome è Gilberto Mauricio. Vuoi ascoltarmi, bon? Sì, non si ascoltiamo. Ok. Bon, sì, mi nome è Gilberto. Mi tamen, mi tamen di Corso, tu master student in business, a working with the president di Junta di Supervisione di Safety Organ. Ok, è junta di supervisione, sì, ok. Quando disse também me dá um advisor para a Comissão Europeia, que é onde é comissariado, né? E são de International Partnerships. E me dá assim, over projeto, over inovação, over the sustainability, over the clima, pero também over the justiça social. Aqui na Holanda, pero também na Corsau, me dá um par de fellowships, tocando de International Relations, me dá um fellow para the German Marshall Fund, ando também um senior fellow para Humanity and Action. Questo hobby differente, questo internazionale, per toch sempre per bene di tre sei esterni nella comunità TAM e DNG. Questo è stato un hobby importante. Mi ha bene di sei mi da tra hobby toccante con innovazione, mi da pure di uso di skill sets come adesso io a Corsau per tramite del mio studio, come può essere creare un impact, so, non just per Holanda, però echt e connessione tra la diaspora e noi stranieri, che conosco rafforzare, conosco empoderare, tanto trapa, tre se cambio, passi nel sistema da più o más forte, quando crea connessione con altre organizzazioni, comportando ciò che ainda. Ok, posso mettere che Renate Seita e lo qual interno si man a attendere invece Lombanda skills nos che connettar nos diaspora fa assi nei nos tambe por assi uso e provecha di skills tan cubo sanga desero ya de exterior cos bosanda de internamente otro contexto con corso Bosanta e Brains Nanku abai by studia in Bosanta e Nana in natural non so perché fu masha realistico pa pisatura ne bin back mare da por pa sobra ti naturalmente differenzia nan di situazione social eccetera in Bosan a creo Bosan bide nan però sin mas sta importante to pa non sti connection con Bosan pa so non sta mira pu diaspora tin interesse in aiuta per soul develop.
Então, eu pensei em nós eu vou me contento com você andos a join para sobre a bastante den estrutura político e governamental den qua seguro bastante por assim roupa para o sol para sua maneira a outra vista para pedir advocate para o sol que me ali sali na vanguarda de o sol defender o sol caminha me está e cria possibilidade para o sol também como tá querer e conexão com diáspora, lota em minha maneira. Bom, é uma boa pergunta. Como de querer conexão com as pessoas de uma boa maneira, enquanto de advocacy, aula, sabe, tem roupa de não ser na que está sendo coscada. Sim. Lo qual sempre me dá mira, tá, que tem um sorto de barreira entre não sendo na que não está sendo coscada, não só sabe. Ou via que tem outro ainda também está sendo coscada em high level. Ando roupa de nós, isso foi acionado, vai perdido, só nos coordenar de maneira que nós está behave. Sim. Então, esse está sendo um struggle, não tem roupa ainda que está para quê? Está estreia aqui na Holanda, pelo tamanho do mundo, que ainda nos colaboração está parando banda de outro, passando banda de outro. And, é maneira como você está tentando empoderar a organização de nossa comunidade para trabalhar junto, crescer junto, fazer eventos, fazer bem encontros, de forma, de uma maneira estrutural, não? Estrutural e falta de estruturalidade de maneira como nós criamos comunidade, onde motivo na forma e a coisa vai perder, esforço vai perder por nada. Sim. Então, é maneira como nós reforçar essa ideia de mira nos enanã, reconhecer nos enanã e sostener nos enanã. Eu queria Ok. sostener, também me queria dizer da Vespa Dialect, sostener também que é bem no evento, né? Se bom mira, um rende que bom conhecer de nós, isso não tem beijo com algo, porém, não é contato que pessoa aí. Você menciona o nome de espaço na caminho que abre de exclusividade, caminho abre de Sim. Sim. acesso na gente. Então, assim, nós surta risa outro, nós surta halsa outro, então, nós cria uma conexão, um caminho, nós fazemos coisas para nós, isso não é melhor. Sim. Então, at the same time, também, não me cessa, aqui que tem needs de nós ainda na Corsol. Então, esse também tem um rol para a aqui na Holanda, também, então, seguro, organização na EU-Desk, organização na casa de Corsol, também, pode tomar um rol mais grande, coordenando esse, dador de mostra-nos que coisa é goals, né? Que coisa nós, mas a walk me decora nós está em conversação e era bom mencionar algumas áreas de interesse da creative economy, da Sim. bio and Sim. health. Esse Então, tudo é setor de National Export Strategy, que é o sim. setor com o consulto de focus que vai dizer agora aqui. E quero que ele, o qual você está falando, é sumamente importante, Gilberto, para sobre o que é o EU-Desk também, não é o EU-Desk mesmo, mas meio tem uma database de diáspora na Holanda, para sobre, em todo caso, nós mesmos saque da Nantaitam, vai compreender? Tá bom para nós ter um database, pra, não está conhecido para nós só, mas para o inteiro mundo, caminha nos diáspora, tá? Então, nós esperamos que nós tenha, por exemplo, também mais gente inscrita tem a database aqui. Agora você subir nossa Facebook page, para indicar a database, caminha para inscrever como diáspora e nós pedimos a nossa hiena, exato, mas não é, o qual não vou ter indicado, sumamente importante, mas tem, o primeiro que nós era, e tem, o qual nossa papia, a hiena também, vai vir com uma ideia sumamente interessante, como vai vir, usa nós também, afinal, para dentro, tem a organização, tem o ético para nosso país, também, tá uma ideia super boa, o caminho está possível, naturalmente, nós por assim, nós diáspora, tem estrutura na Cunan, tá? E isso acaba. Eu compreendo. E outra estrutura Sim. na importante disponível. Sim, me banha ali também, do Levisa. Tem roupa de nós, tem acesso na venues internacional. A minha mesa estava na COP20, COP26, né? COP26, que perdi ano passado, isso em 2 anos passados. Me devo invitar para a conferência da Europeia Unida continuamente. Tinha quase um corso anotei. Que roubo se.
Turco a mí te mi pues hay punto no que no está interesante donde nos puedo Exacto. conectar goza y pues mi acceso te hija brincaba tiene Yes. anda me camino con net porta corso para acceso para sobra a nuestra parte diré en holandés que me no está mi prima tiene acceso donde comporta a mí me se va pero a mí me se brinca para mí hay acceso vía de otra manera si Ya. corso puedo ayudar a abrir puerta en así y también así esta crea una sinergia. Una sinergia, Tremendo. entonces, un win-win situation con los turcos y un verschil. Seguro op het gebied van beleid, pero también op het gebied van economic policy. Con nuestro sostener economic policy y tres contactos y fondos en el nuevo acuerdo, Turco nos tiene acceso a la organización internacional y con la Turbia, no sé, líder de ambos países, pasó con la Turbia, tiene sangre, con la Turbia, tiene hopicos, pero si a mí te. Like, mira, un ad hoc embajador de nuestro país. Exacto, ambassador, the diaspora as ambassador. Sí. Tenía un prima, precioso momento y momento para nosotros cerrar esta sesión aquí. Hope interesante, hope llamar, que debina, bozando su agenda en Asina, pisa nuestra cuisa un tiki más lado, pero es grabación de ahí y no está que no esté para queda, entonces nos meslo, toma contacto con vosotros. Para seguir elaborar y roll out e idea dan cubo san valioso cubo san tresse cunie abin abimento cunie tanto canvel e di Masha, dankie per masha l'invitazione. masha Che è un dankie piacere. sì Dankie, dankie per l'invitazione. Inderdaad, en dus si echt, we samen zijn ons in manier of otro. We zijn in ons e-mailadres, ons telefoonnummer, dus let us know. Kies ons voor je. ok masha masha dankie ok Ja. então sucesso com o tour stop cubo san tu mande em futuro. Bom, bom, trender. Dankie, dus. Bom, bye. Muita cera. Esse aqui. Dankie. Muito Adiós. espero que o nosso está seguindo com a folga com o WeConnect. Se você quer hack, também tá bom. Bye.